Lições de fé com Abraão. O texto de hoje está lá em Gênesis capítulo 22, versículos 1 e 2. Abraão, Deus chamou, tome seu filho, seu único filho Isaque, a quem você tanto ama, e vá à terra de Moriá. Lá, em um dos montes que eu lhe mostrarei, ofereça-o como holocausto. Chegou o momento de, mais uma vez, a fé de Abraão ser colocada em xeque, ou ser colocada em prova. Abraão teria agora que sacrificar o seu filho. E no momento oportuno, Deus apareceu com a provisão. Porque Deus quer que você ame mais a Ele do que aquilo que você tem. Na jornada de fé, precisamos entender que aquilo que realmente precisamos, sempre teremos um Deus provedor. Não diga a Ele como Ele deve fazer, simplesmente creia na ação dEle em seu favor. Tenha um excelente dia. Este devocional foi baseado no livro de Charles Swindoll, Ande com Fé, da editora Mundo Cristão.